Hoje estou aqui com a amoslime. Gente, é porque era moeba, agora virou slime. Tipo, olha isso. A moeba, tipo, quebra. Agora virou slime. Tá com barulho. Olha. Vou tirar isso. Trouxe. Não quero ficar. Paciência. Sabe naquele vídeo então eu não sei? De brincadeira, né? É de brincadeira. Vou tentar fazer bolha. Tentar ver. Não tô vendo você. Não é? Tô aqui nesse para já. Vou postar esse vídeo agora, sei como postar. Olha,